Oi gente, tudo bem? Aqui meu nome é Gabriele e eu tô fazendo mais um vídeo com a Slime. Gente, eu fiz esse daqui, um vídeo, foi muitos anos já. É que eu tô brincando com uma slime e eu só falei. E essa daqui eu também tô falando de novo. Olha gente, muito bonita. Essa daqui é slime. Gente, eu só quero te falar dos dois ingredientes muito fácil de se fazer. Gente, é só com cola e tinta. Gente, vai lá, faz o seu. Se não der certo, desculpa, gente. Mas o meu deu certo, olha só. Já viram bastante, né? Gente, é mais um vídeo. Deixe seu like e acompanhe o vídeo aí na sua descrição, gente. Venha fazer parte desse vídeo. Seja uma corujinha. E então, aperte seu like, aperte esse dedo aí. Se inscreve aqui no canal. Vai ter mais vídeo aqui embaixo. Esse daqui é só o meu primeiro vídeo que eu tô fazendo aqui no meu telefone. Tchau, beijo!